Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo sobre favoritos e hoje vamos falar sobre os meus favoritos do ano de 2017 em termos de maquilhagem. Tenho aqui à minha frente uma panóplia de produtos de maquilhagem que quero falar neste vídeo. Hoje vamos falar sobre única e exclusivamente maquilhagem e depois num vídeo que virá a seguir, portanto não o próximo, mas o outro, penso eu, espero não me estar a trocar toda, há de ser os favoritos do ano de 2017, mas em relação a skincare, produtos de cabelo, produtos para o corpo, vernizes, etc, etc. Hoje vamos falar única e exclusivamente de maquilhagem. E eu, em vez de fazer como tenho feito nos outros anos, acho eu, por acaso não tenho certeza se é assim que eu tenho feito, mas eu creio que sim. Em vez de estar a fazer por categoria, escolher um favorito, eu decidi que queria falar única e exclusivamente dos produtos que realmente foram importantes para mim este ano, que de alguma maneira se destacaram em relação a todos os outros, e portanto vai haver categorias nas quais eu não tenho nenhum produto. E vai haver outras categorias em que vai haver produtos repetidos. No geral, são quase todos produtos novos ou produtos que eu voltei a utilizar muito este ano ou qualquer coisa assim. Produtos que realmente eu foram favoritos do ano inteiro, ok? E se por algum motivo aparecerem produtos repetidos e disserem-me: "Ah, mas não falaste nenhum primer, ou não falaste nenhum produto de sobrancelhas ou whatever", quer dizer que não houve nada que se destacasse mesmo este ano para mim. Se calhar porque uso sempre a mesma coisa, ou se calhar porque tenho variado demasiado e portanto não houve nada que me agarrasse este ano, assim do género. Portanto, vai haver aqui alguns segmentos que não têm favorito, mas eu decidi mesmo era olhar para a minha coleção e pensar, olhar e pensar e ver quais é que seriam os produtos que continuavam ou seriam novos destaques na minha coleção. E portanto, sem mais demoras, vamos falar sobre os meus favoritos do ano de 2017, por isso vamos começar. Ora, as bases foi provavelmente a secção ou o segmento mais difícil para mim, porque embora estejam aqui bases que não são novas, aliás, eu acho que estas bases são todas, a única que eu descobri mais recente foi até a descoberta do ano 2016, acho eu. Portanto, eu acho que não está aqui nenhuma base nova que eu tenha descoberto em 2017, mas eu quando abri a gaveta das bases e olhei para as bases e pensei, não, eu tenho que falar disto porque eu amo isto. E foi assim com quatro bases. Porque eu não me conseguia decidir qual é que era que eu queria mesmo, qual é que foi mesmo realmente o destaque do meu ano, porque embora eu fale de muitas outras bases nos meus favoritos do mês, realmente estas quatro bases são tipo, são as minhas maiores confidentes, entre aspas, em termos de base. São aquelas que eu sei que posso contar com elas e que nunca, nunca vão faltar na minha coleção. Todas elas, eu já falei aqui no canal várias vezes, mas tenho que falar outra vez porque são tão boas e eu continuo a olhar para elas e elas continuam a ser um destaque, mesmo passado este tempo todo. 1. NARS Sheer Glow, que é a que eu tenho no meu rosto, perfeita. 2. E barata, a única barata, por acaso é aqui um tema um bocado complicado, é que esta é a única barata que eu tenho realmente assim destaque, mas é a L'Oréal Infallible 24 Hour Matte. Esta está mesmo a acabar, portanto em breve vou ter que comprar uma nova porque lá está, não vou passar sem ela. E depois duas favoritas também, bastante antigas. Uma Chanel Vital Lumière Aqua, que eu já uso há muito tempo e que continuo a adorar, principalmente no verão. E por fim, a minha querida para todas as urgências e necessidades, a minha Estée Lauder Double Wear. Esta base, se eu preciso de ir sair ou preciso que dure muito tempo ou vou para o calor mais extremo, aquela situação mais extrema ou aquela situação em que nós precisamos mesmo de algo que vai, que é de confiança e que vai aguentar tudo, é esta. E portanto, sem estas quatro eu não vivo. Eu diria que se tivesse que categorizá-las, seria esta a minha base perfeita de verão, esta a minha base para todas as emergências da vida e mais algumas. E depois estas duas, vá, para o dia a dia. Esta mais luxury e um bocadinho mais a que eu tenho no rosto, portanto, um bocadinho mais natural, mais, não natural em termos de cobertura, mas natural em termos de aspecto. E esta mais matte, mais full coverage, mais potente. Pronto. Mas a seguir, em termos de concealer, isto não vai ser surpresa para ninguém. E eu acho que este é provavelmente o favorito mais comum de todas as beauty bloggers aqui do YouTube. Acho que é provavelmente aquele concealer que vai aparecer em todos os favoritos do ano de toda a gente. Mas é, tem que ser o mesmo para mim, não há hipótese. É o Tarte Shape Tape Concealer. E embora seja um favorito mais já do final do ano, que eu só comecei a usar este por volta do final do verão, que foi quando eu comprei, ele mudou completamente. É mesmo o destaque. Embora seja mais do fim do ano, é realmente um destaque. E desde que eu tenho, que é o meu vício, e não se compara a nada do que eu tenho. Embora eu tenha concealers fantásticos e favoritos de há muito tempo, este é tipo perfeito, com uma cobertura total, mas com uma cremosidade ótima para a pele mais seca ou para a pele mais oleosa. Ah, nem consigo explicar, é mesmo fantástico. E
Embora eu ache que este aplicador é muito grande, a pessoa acaba por se habituar e ele acaba por dar muito jeito. Ora, de seguida, em termos de pós, quero falar especificamente de um da e.l.f. Este eu falei também durante algum tempo, durante o ano dele. Este é o e.l.f. Under Eye Setting Powder. É um pozinho muito pequenino que é especificamente para fixar a zona debaixo dos olhos e é, sem dúvida, um favorito. O melhor pó fixador para corretor de olheiras, não propriamente para rosto, porque isto é mesmo muito pequenino e é próprio para a zona por baixo dos olhos, mas é o melhor pó para fixar esta zona debaixo dos olhos, para que não fique com aquele aspecto enrugado, mas que não fique também com um aspecto empoeirado, mas fica fixo. Deixa mesmo um aspecto muito natural, é como se não tivesse nada nesta zona, mas está fixo e não está seco e enrugado, que os pós soltos costumam fazer. É muito fininho e é muito bom. E em termos de pó para o rosto, também quero falar deste da Urban Decay. Este é um favorito mesmo do fim do ano, que eu só o tenho há coisa de 2 meses. Mas ele desde então é o meu maior vício, eu não consigo parar de usar, eu uso toda a hora e é sempre o mesmo pó. Eu olho para toda a minha coleção e penso, não, nada se compara a isto, é mesmo muito bom. E é o Velvetizer, que eu já falei agora nos favoritos, eu acho que falei nos favoritos até dezembro agora, mas pronto, eu tenho-o desde mais ou menos novembro, se bem que não deu uma chance muito grande em novembro, foi só agora em dezembro, mas eu continuo completamente viciada neste pó, eu já recomendei este pó a algumas pessoas e toda a gente tem adorado. É um pó super fininho, que para além de fixar a base, deixa-nos com um aspecto relativamente mate, mas não muito mate. É um aspecto mais natural, acetinado, mas depois quase que nos apaga os poros. Eu gostava de saber qual é que é a ciência por trás deste pó, porque realmente o aspecto que ele deixa no nosso rosto, tanto longe como perto, é viciante. Tal como eu já disse no outro vídeo de favoritos, é viciante. Este pó é viciante. Muito, muito bom. Ora, de seguida quero falar especificamente de uma marca. Eu digo uma marca porque eu, quando me apercebi que estava a falar de todos os produtos que eu tinha da marca, que não são assim tantos, óbvio, são 3, percebi que se calhar era mais fácil falar dos produtos que eu tenho da marca até à data do que propriamente dos produtos. Acho que estou a ser um bocado confusa. Pronto, eu quero falar especificamente da Hourglass, que foi uma marca que, embora eu já conheça há muito tempo aqui da blogosfera, é uma marca que eu só decidi investir este ano por ser estupidamente cara e ainda hoje eu digo, estes pós valem imensa pena, mas epá, é um preço que não, eu não sei se justifica, sinceramente, porque eu sinto que, óbvio que é bom e se há coisa que se justifica são estes pós, que têm uma performance tão boa, mas é tão caro que eu pergunto-me se vale mesmo a pena às vezes comprar um pó tão caro. Anyways, eu continuo a comprá-los, portanto, pelos vistos é porque sim, mas custa muito a comprar. Eu comprei, no início do ano, comprei um bronzer da Hourglass e comprei o Ambient Lighting Bronzer no tom Luminous Bronze Light, que é este aqui, que é um bocadinho maior. E viciei completamente, falei dele várias vezes durante o ano. Depois também comprei, ao mesmo tempo, um blush. Este é o Ambient Lighting Blush, este é no tom Mood Exposure, que é tipo um plum, assim, meio apagado. Ambos viciantes, fantásticos os dois, com extremo pigmento, mas depois, como tem este efeito meio marble, ficam muito difusos, muito bonitos, extremamente pigmentados. E depois agora, já no fim do ano, decidi investir na palete que, se vocês veem aqui os vídeos regularmente, sabem que eu queria esta paleta há algum tempo, da Hourglass, e esta é Ambient Lighting Edit, e esta é volume número 3, e traz assim, é rose gold, traz um espelho, e traz 3 pós em cima e 3 pós em baixo, estes dois daqui de cima para fixar o corretor de olheiras, etc, fixar o rosto e dar um aspecto luminoso, este do meio é um iluminador com purpurinas, que é o que eu tenho no rosto, e depois aqui temos um bronze, aliás, que eu acho que até é o bronzer que eu tenho, exato, é exatamente igual ao bronzer que eu tenho em individual, mas whatever, também é mais pequenino. E depois dois blushes, um deles é o Surreal Halo e o outro é o Pure Effect, ambos lindíssimos, todos eles são ótimos, adoro os produtos da Hourglass e se há coisa que eu tinha que falar era destes produtos especificamente, óbvio que este é a paleta é uma coisa mais recente, portanto não é propriamente tipo vício, destaque. Mas desde que eu tenho usado non-stop, quase já nem peguem mais nada, é tipo, porque a paleta tem tudo, tem pós para fixar o corretor de olheiras, tem o iluminador, tem o bronzer e tem os blushes, e portanto também tem sido um destaque, nem que seja só agora no final do ano, mas na verdade, o destaque são os produtos da Hourglass, que, embora muito caros e realmente são estupidamente caros, são muito bons e valem totalmente a pena. Ora, e já que estamos a falar de bronzers, aproveito para falar de um bronzer que também foi um autêntico destaque este ano. É o Butter Bronzer da Physicians Formula e ao menos tenho aqui um bronzer barato para vos dar como alternativa. Mas pronto, realmente eu estou a falar dos meus destaques, não estou propriamente a olhar para o preço. Mas este, não interessa o preço, barato ou caro, é um dos melhores bronzers que eu descobri para sempre. Com um aspecto ridiculamente natural, um cheiro
incrível. Ele espalha com uma, não sei, com uma suavidade que não dá para explicar. Quem tem este bronzer sabe que o nome Butter Bronzer está muito bem conseguido, porque realmente ele espalha-se como se fosse manteiga. Normalmente os pós são os produtos com um bocadinho mais de dificuldade, que têm que ter um bocadinho mais de dificuldade às vezes. Óbvio que depende da fórmula, mas tem-se normalmente um bocadinho mais de dificuldade a espalhar. E este Butter Bronzer é tipo, é mesmo uma facilidade a espalhar, depois fica tão natural e a cor é perfeita para peles bem clarinhas como eu. Óbvio que tem uma pele mais escura. Eu acho que eles agora por acaso têm novas cores, mais escuras também, mas isto é realmente muito bom. A fórmula tá ótima e a cor também está ótima. Apesar dele às vezes parecer um bocadinho de laranja, ele depois fica um bronze meio apagado, porque depois também tem muito pouco brilho, só tem tipo um sheen. Fica lindíssimo, lindo, lindo, lindo. Para acabar com os produtos de rosto, antes de passar para paletes, para olhos, etc., quero falar de dois iluminadores. Não há blush este ano que eu queira falar, porque não houve assim grandes destaques que eu sinta. Acho que não. Acho que não estou a esquecer de nada. Mas em termos de iluminadores, tenho aqui dois destaques que quero falar. Um deles é o da ColourPop, e este foi novo deste ano, se não estou em erro. Este é o Super Shock Chic no Tom Stall da Show. E é assim um esbranquiçado champanhe, absolutamente lindo, extremamente metalizado, lindíssimo. E esta fórmula dos ColourPop são ótimas. Só é pena, pronto, embora o preço seja barato, é pena ficar preso na alfândega e depois ficar um preço estupidamente caro. E quero também falar, mais uma vez, e esta é uma repetição, do Becca Champagne Pop, na colaboração com a Jaclyn Hill. Este iluminador é provavelmente o meu iluminador favorito de toda a minha coleção. E é o iluminador que eu tenho um buraco, é o único iluminador na minha coleção no qual eu tenho um buraco mesmo no centro. Ou seja, para eu ter um iluminador com um buraco, quer dizer, não é um buraco em que se já vê a pan, não é? Mas já tem um buraco, já se nota que tipo há uma discrepância de relevo, quer dizer algo. E mais uma vez eu tinha que mencionar, porque este é aquele produto que, se vocês tiverem a oportunidade, opa, é o melhor iluminador que eu já tive até hoje. Ponto final. Ora, de seguida, passando para paletes de olhos, quero falar de três que eu usei non-stop este ano, que foram os destaques do ano para mim. Duas delas já repetidas, se não estou em erro. Uma delas é, continua a ser, como sempre, a minha Tartelette da Tarte. Esta palete tá qualquer coisa, e nós olhamos para ela e não damos nada por ela, porque é só tons mates e tons aborrecidos, mas depois, no dia a dia, nós precisamos destes tons aborrecidos para tudo. Seja para um look aborrecido, ou seja para um look que não é nada aborrecido. Vamos sempre precisar destes tons, e eu estou sempre a ir buscar esta paleta, porque tem os tons quentes, tem os tons frios, tem os tons claros, tem os tons escuros, tem tudo mate. Tudo o que eu preciso de mates está aqui. E esta nota-se bem, há sombras, tem buracos, está toda suja. É mesmo muito amada, já há algum tempo. Continua a ser aquela paleta que eu sei que posso contar com ela. Eu consigo fazer 1000 looks. Embora seja tudo mate, dá para fazer 1000 looks. E se tivermos esta paleta e depois tivermos umas sombras mais agressivas à parte, podemos fazer um look suave com ela, ou então combiná-la com coisas mais agressivas, ou com pigmento, ou com glitter, ou o que for, e fica espetacular. Em termos de auxiliar, é a paleta auxiliar perfeita, com todos os tons que nós precisamos para transições, para intensificar. Love it, a sério. Quero também falar da Too Faced, da Chocolate Bonbons. Esta tem tons que eu usei muito este ano, entre eles este dourado, que é o Molasses Chip, que eu viciei este ano, e também este Café au Lait, que é tipo um silver champanhe com um monte de purpurinas, e depois, claro, o Almond Truffle. Este é tipo um castanho meio rosado, clarinho, muito bonito. No geral, todos, mas especialmente estes três têm sido the ones, e eu fiz muito um look durante este ano com o Café au Lait, com o Almond Truffle e com este Bordeaux, que eu usei muitas, muitas, muitas vezes esse mesmo look. Foi o meu go-to look durante muito tempo, durante este ano, e por isso mesmo tenho que falar desta paleta, porque realmente, tendo eu usado tantas vezes esse look que eu adorei e viciei completamente, não poderia deixar de falar dela, porque eu estava sempre a ir buscá-la. E por fim, quero falar também de uma descoberta muito boa que me foi enviada pela Maquialia, super em conta, que eu provavelmente não queria ter a iniciativa de comprar, mas fiquei super feliz por me terem enviado. E lá está, mais uma vez, é uma daquelas paletes que só tem tons mate e que nós não damos nada por ela. Estou a falar da Makeup Revolution Ultra Eye Contour Light and Shade. Portanto, é tipo aquele dupe. Eu falei dela já em vídeos. É um dupe perfeito da paleta da Kat Von D. Shade and Light? Shade and Light, exato. Pronto, esta é exatamente a mesma coisa, mas de uma marca muito mais em conta, que é a Makeup Revolution. E pronto, provavelmente com os pós, se calhar, com ingredientes diferentes, mas pronto, no geral, em termos de performance, não sei porque nunca usei a da Kat Von D, mas quer dizer, estas são ótimas.
Apenas me posso queixar, e já falei disto antes, que são um bocado poeirentas e quando tocamos com o pincel na sombra salta um bocado de pó a mais, mas isso é uma questão de fazer um tap-tap com o pincel e sair o excesso e está feito. E tirar o excesso aqui da paleta. Mas é, lá está, é mais uma vez é como a Tarte Let. Só que esta aqui eu sinto que é mais os tons quentes do que especificamente todos. Aliás, se nós tivermos estas duas, agora que estou aqui a fazer uma retrospectiva, se nós tivermos estas duas, temos todos os tons mates que precisamos. Essa é a conclusão que eu chego. Tenho usado muito, lá está, com paleta auxiliar, com tons mates auxiliares, como para fazer looks mais simples, são mates. Adoro. E tenho usado muitas vezes, lá está, este laranja alaranjado, vá, muitas vezes, e este tipo tijolo também muitas vezes, e depois, claro, os outros todos, mas principalmente estes quentes, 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 eu tenho usado non-stop. E tenho adorado, a sério. E esta palete, se a comprarem na Maquilela, custa tipo 10€. É super em conta, tem todos os tons que vocês precisam e é ótima. E por fim, para acabar a secção ou segmento de olhos, quero falar de mais dois produtos especificamente, lá está. Embora eu não tenha já falado de todos os segmentos ou todas as secções por si, este vídeo vai ficar na mesma longo. Portanto, eu decidi mesmo realmente falar só do que foi destaque. E para finalizar os olhos, quero falar do destaque do ano para mim. Acho que em quase toda a minha coleção isto foi o destaque do ano. A minha nova máscara de pestanas favorita. E acho que mais de metade do mundo. Obrigada, Tati, por teres falado desta máscara de pestanas e trazido ao rubro, vá, ou à baila, o quão boa ela é. Porque realmente, epá, gostem ou não gostem da Tati, esta máscara é inacreditável. Peço desculpa, eu estou cheia de pelos da Jeannie, pelo rosto, e depois sinto comichão. Anyways, como eu estava a dizer, esta máscara é L'Oréal Lash Paradise Ecstatic. E é. Não há muitas palavras para descrevê-la, é só fenomenal. Faz parecer que eu, em vez de ter tipo 3 pestanas, porque eu tenho mesmo muito poucas pestanas, em vez de parecer que eu tenho tipo 3 pestanas super grossas e super volumosas, parecem tipo 30 pestanas, todas fininhas, mas super fofinhas, tipo fluttery, todas juntinhas e enroladinhas e lindinhas. É o aspecto que ela deixa nas minhas pestanas. Lá está, eu sei que há muita gente a gostar dela, acho que por motivos diferentes. Porque ela dá muito volume e uma pessoa que já tenha muitas pestanas, se calhar não sente tanta diferença como eu, só sente realmente no volume e no alongamento e o quão juntinhas e bonitinhas as pestanas ficam. Mas eu realmente, o que eu noto mais em mim, que tenho poucas pestanas, é que parece que ela as separa tão bem. Eu acho que é mesmo isso, é que ela separa as tão bem que parece que eu fico com o triplo das pestanas, só que todas fininhas e muito juntinhas e cheias de volume na raiz, ficam lindíssimas. São tipo pestaninhas fofinhas, farfalhudinhas. Parece que eu tenho pestanas farfalhudinhas. E volumosinhas e bonitinhas, adoro. Eu aqui a falar das minhas pestanas com imenso amor, quando eu, normalmente quando eu estou sem máscara de pestanas, eu detesto as minhas pestanas. Melhor máscara de pestanas de sempre, isso super em conta. E por fim, para terminar, olhos, quero falar especificamente destes lápis da Chanel que eu descobri este ano, que são os Stilo Eye Waterproof, que são estes retráteis à prova d'água. E especificamente, quero falar de, obviamente, que as cores escuras, tipo o preto, o castanho, as cores normais vá comuns são ótimas também. Aliás, a fórmula destes lápis é principalmente o que eu quero falar, porque é mesmo, é fenomenal, super macios, super pigmentados, mas depois de espalhar, tem aquele tempo de espalhar, mas depois eles fixam e não saem. E depois, para além da fórmula fantástica, quero falar destas duas cores que eu viciei durante este ano, e se assistiram aqui aos vídeos, viram. Uma delas é este avermelhado, que é o Eros, que é lindíssimo, e depois a segunda é o Fervent Blue, que é este azul aqua bem forte. Ambos lindíssimos e a fórmula fantástica. Por fim, para terminar, quero só falar de dois produtos de lábios. Embora tenham havido imensos destaques este ano, não sei. Não sei. Estes continuam a ser aqueles que eu quero mesmo falar e lá está, como vos disse, houve imensos destaques este ano, mas nada como isto. Um deles já é um destaque de há mais do que este ano e é o Colourpop. Satin Lip, na verdade, posso falar de Satin Lips no geral, portanto, como ainda é a minha fórmula de liquid lipstick favorita, ponto final, deixo já isso bem claro, mas quero especificamente falar de a minha cor favorita já há mil anos atrás, Mess Around. Estes são dois iguais, mas na verdade eles estão um bocadinho diferentes. Não sei se é porque um é muito mais velho que o outro ou se é. Ou o que é que é, mas pronto. É a cor que eu tenho nos meus lábios. Ultra Satin Lip no tom Mess Around, este castanho assim apagado, acinzentado, lindo, com a fórmula melhor do mundo. A sério, eu experimentei tanta coisa este ano, mas realmente só houve destaque ainda no meio de toda a minha maquilhagem. Eu olho para aqui,
para estes dois, ou para este, que isto é a mesma coisa, eu olho e penso: continuas a ser tu, continuas a ser o The One. E quero falar também de algo que, pronto, isto é um bocado injusto estar a falar tanto destes como destes, porque são ambos produtos que são difíceis de vir para Portugal, ficam presos em alfândega, tanto Colourpop como Kylie. Mas pronto, o que é que eu hei de fazer? Realmente, se foram os meus favoritos do ano, o que é que eu vou fazer? Tenho que falar também, mais uma vez, dos Kylie Liquid Lipsticks. Tenho neste momento três dos mates, ok? Também tenho um gloss e tenho um metálico. Mas quero falar especificamente dos mates porque são tão bons, a sério. E o que eu já tinha falado ano passado, se não estou em erro, ou pelo menos o primeiro que eu tive foi o Candy Cake, que é este rosa. O meu está mesmo a acabar e quando ele acabar eu vou ter que mandar vir mais um porque este nude é perfeito. E eu adoro a fórmula dos da Kylie. Eu sei que algumas pessoas dizem que são muito secos, mas eu adoro. Depois arranjei a minha cor favorita da Kylie, que é este ginger, que é tipo uma cor tipo gengibre ruivo, alaranjado, perfeito, tipo tijolo. Adoro, perfeito mesmo. A cor é qualquer coisa. E depois quero falar deste nude que é o Malibu, que me foi oferecido mais no final do ano, mas que eu adoro, que é um nude mesmo super apagado e meio acinzentado, bem mais claro do que, por exemplo, o Candy K, que é este do meio. O Malibu é bem mais claro, mas ainda assim eu adoro. E lá está, aquelas cores que são muito nudes, porque o Malibu é um bocado nude. Aquelas cores que são muito nudes e são liquid lipsticks muitas das vezes ficam tipo. A única palavra que me vem à cabeça é em inglês, portanto ficam um bocado streaky, não é? Tipo, inconsistentes. E lá está, Malibu é perfeito. Adoro. E pronto, eu sei que não falei de muita coisa em termos de lábios, mas realmente. Eu sei que experimentei imensa coisa e provavelmente eu falei de muita coisa este ano, mas realmente eu olho para as minhas prateleiras e eu pensei, os destaques foram isto. E portanto eu não vou estar a inventar outros favoritos quando os destaques foram estes, embora sejam repetidos. E pronto, é este o vídeo, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de dizer nos comentários em baixo quais é que foram os vossos favoritos de maquiagem do ano. E espero que tenham gostado da vossa passagem de ano, tenham começado com o pé direito. Eu não comecei com o pé muito direito, peço desculpa. Até vocês vão estranhar se calhar quando sair este vídeo que teve. Tivemos outra vez algum tempo sem ter vídeos, mas o meu ano começou assim um bocado rough. Houve aqui alguns problemas de saúde, não meus, mas alheios a mim, que me afetavam diretamente e por isso é que não comecei da melhor maneira, mas espero que agora a coisa vá mais smoothly para a frente e espero que vocês tenham tido um início de ano fenomenal e que venham só coisas boas este ano. Vai ser o nosso ano no geral e espero continuar a acompanhar-me aí desse lado. No canal, eu não vou deixar de fazer vídeos. Eu sei que às vezes este ano foi um bocado inconsistente, espero em 2018 este ano. O ano passado foi um bocado inconsistente, mas espero sem dúvida em 2018 ser um bocadinho mais consistente e que não haja tanta coisa inesperada a acontecer na minha vida que me impossibilite ou qualquer coisa de deixar de gravar vídeos. Anyways, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal e até ao próximo vídeo.